Diga! Meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3 Duos e hoje eu vou falar de um tema aqui que eu vejo muita gente, principalmente em grupo, discutindo e tal. A pessoa tem às vezes aquele jogo cheio de expansões, né? Aí fala assim: ah, só vendo tudo junto. Aí fala: ah, mas vende, eu só quero essa expansão, vende separado. Não vende separado. Ou vende separado, não vende. Então, assim, eu queria fazer um vídeo aqui falando, porque eu já tive a experiência de todos os lados. Já tive a experiência do cara que comprou separado, do cara que comprou tudo junto, do cara que vendeu separado, do cara que vendeu tudo junto. Qual que é o balanço ali que você tem que considerar entre separando o seu jogo para vender os pedaços, digamos assim, e comprando ou vendendo tudo junto. Então, fica aí a dica. Se você interessou, se você está nessa situação ou já teve, continua assistindo aí logo depois da vinheta. O episódio de hoje tem o apoio Lands Club, diversão inteligente. Bom, galera, então vamos lá. O que acontece, né? Às vezes a gente começa a pegar um jogo e aí a gente vai, pega o jogo, pega várias expansões e tal, ou às vezes é um Kickstarter, alguma coisa assim, tá? E aí a gente decide vender aquilo e fala: ah, não, tô vendendo esse pacotão aqui completo, tá? E aí sempre vem alguém: ah, mas poxa, eu já tenho um jogo, eu queria só essa expansão, eu queria só aquilo, só isso. E às vezes a gente não chega ali num consenso, né? Então eu queria fazer esse vídeo para discutir um pouquinho assim das vantagens e desvantagens de cada um, tá? Vou contar aqui uma história, né? Então, por exemplo, eu lembro quando eu tinha o Seventh Continent, tá? Eu não tinha todas as expansões. Eu peguei o jogo, gostei muito, falei: quero o negócio todo, né? Eu sou assim, eu gosto, eu quero negócio todo. E aí, tinha algumas expansões. Aí eu falei assim: ah, o único lugar que eu vou conseguir essa expansão é encomendando lá do publisher lá fora. Aí vi quanto que era frete, o negócio estava meio indisponível, ia ter que esperar e tudo mais. Eu falei: vai. E assim, como tinha frete, talvez imposto e tal, não ia ficar tão barato, né? Aí apareceu um cara vendendo tudo, absolutamente tudo do jogo. E eu falei: cara, eu quero essas expansões, você não vende separado? Não. O cara falou: não, só vendo tudo junto. O que eu decidi fazer? Eu falei: ah, eu vou comprar tudo e depois eu vendo os pedaços, tá? Então, o que aconteceu? Eu comprei tudo. Daquilo que eu comprei, eu tirei as expansões que eu queria. Acabou que tinha alguns extras lá, tinha uns dadinhos lá, que é meio imitando como se fosse um dadinho de osso, que eu não tinha, que eu também não fazia questão, mas acabei pegando. O jogo dele tinha sleeves, e aí eu acabei usando parte dos sleeves dele, não usei tudo, coloquei só em algumas cartas ali, que é nesse jogo que é mais importante embaralhar, que também não dava para pegar todas as cartas, e fui vendendo o resto. Aí separei as expansões, separei o jogo base, deu um certo trabalho, porque é um jogo de carta, e às vezes fica tudo, né? Eu fui pegando ali, separando tudo bonitinho, e fui vendendo ali os pedaços, tá? O que que aconteceu? O valor que eu consegui nesses pedaços, ele foi um pouco maior do que eu tinha pago no todo. E aí, ou seja, de certa forma, as minhas expansões, que iam sair caras se eu encomendar lá de fora, saíram de graça. Eu ainda tive alguns brindes ali, digamos assim, né? Então, mas assim, de certa forma, deu um trabalhão também de separar o jogo das expansões e anunciar e tirar foto e tal. Então, assim, dá um trabalhinho para separar. Financeiramente, acaba você conseguindo um valor maior, né? Eu tenho colecionado Marvel Champions e eu vejo que muita gente, às vezes, porque é um jogo ali que principalmente esses living card games, né? Você compra ali a caixa base. E aí depois você compra várias expansões pequenininhas, né? E aí tem as maiorzinhas também. E aí sempre quando alguém fala: ah, tô vendendo o meu inteiro, plá, aquele montão de coisas, né?
E aí, o que acontece, né? É, muitas vezes a pessoa que não tem o jogo ainda, ela fala assim, nossa, mas eu vou pagar esse valor caro, esse valor grande aqui, e eu nem sei se eu vou gostar ainda, nem sei se essas expansões estão vindo aí, se elas são importantes ou não. Então, às vezes, a pessoa fica um pouco com o pé atrás, né? Porque às vezes acaba sendo um investimento muito alto. E aí, o que acontece? Aquela pessoa que ela tem já tem o básico, já tem algumas expansões, que ela só quer complementar o que ela já tem, ela também fica com um certo receio de falar, ah, mas vou pegar aqui, vou pegar um monte de coisa que eu já tenho, né? E o cara lá não quer separar. Então fica aquele dilema, né? O cara tá vendendo um negócio muito grande, com muita coisa, que o público-alvo seria muitas vezes quem ainda não tem o jogo, que não, talvez não tenha noção do valor ou do que acrescentam aquelas expansões. Mas, por outro lado, você também tira aquela pessoa que vê o valor nas expansões, tá? Então, assim, acaba sendo um trade-off, né? Obviamente, se você não quiser ter o trabalho de separar o jogo, acaba que você vender tudo junto é mais prático, tá? Mas o que acontece é que se você separar, às vezes você consegue, assim, uma vez, eu acho que foi com o meu Zombicide original, hoje em dia eu tenho só o Black Plague, né? Eu acho que eu fui separando as expansões, e aí eu tinha vários extras e tal, eu fui vendendo separado, e aí chegou um ponto que só vendendo as minhas expansões, eu consegui um valor que era bem próximo daquilo que eu estava pedindo no tudo, e eu ainda nem tinha vendido base ainda. E aí, o que eu falei? Assim, ah, agora que eu já consegui esse valor, eu posso anunciar aqui esse resto aqui num preço bem mais baixo, que aí vai ser bem atrativo para quem não tem o jogo ainda pegar já com mais alguma coisa. Então, assim, acaba sendo uma alternativa interessante, né? Mas como eu falei, tem esse balanço aí, porque dá trabalho de separar e anunciar tudo separado, né? Ver o preço de cada coisa, né? Então, assim, vale ali. Mas, assim, dando uma sugestão aí para os dois lados, né? Se você quer muito uma expansão, que às vezes está out of print, uma expansão, né? E às vezes tá num preço alto, separada, né? Ou às vezes, por exemplo, naquele conjunto ali que a pessoa está vendendo, tem as coisas que você quer, mas também tem coisas que você não quer. De repente, quando você pega o todo, o preço sai mais em conta do que se você for pegar separado. Então, às vezes, compensa, como eu fiz com o Seventh Continent, pegar tudo, né? Separar aquilo que você quer e vender o resto, né? Às vezes você consegue, e às vezes até separando e vendendo separado aquelas outras partes, né? Às vezes você vai conseguir um negócio melhor do que se você fosse comprar aquelas expansões individualmente, tá? Como foi no Seventh Continent, até elas saíram de graça, né? O único porém é que você tem que ter, digamos assim, o capital para poder comprar o jogo mais caro, né? Para poder, como se fosse um investimento ali, para você poder trabalhar ali, separar, anunciar direitinho, separado, para poder vender as coisas que você não está precisando. E aí também para a galera que tá querendo vender tudo junto, ah, vende essa expansão separada para mim, de repente você pega, separa só aquela expansão e vende. Vai vendendo, obviamente você vai vender ela por um preço mais caro do que o que ela está adicionando no seu pacote. E aí com isso você consegue ir barateando aquele pacote para você conseguir o mesmo valor que você conseguiria, e às vezes ele vai ficando mais atrativo, então de certa forma você vai acabar vendendo aquilo mais fácil, né? Então, assim, muitas vezes, às vezes a gente dá sorte e acha alguém que quer tudo mesmo e pega, mesmo pagando caro mesmo. Mas, assim, acaba sendo, por ser um valor muito alto, existe uma certa resistência das pessoas em comprarem, e aquelas pessoas que veriam valor nas expansões, muitas vezes não querem pegar porque tem outras coisas que elas já têm, tá? Então, acaba sendo ali uma situação meio complicada, tanto para quem está comprando e quanto para quem está vendendo. Então, decidi gravar esse vídeo aqui,
né? Fica a dica aí para tanto para compradores como para vendedores de algumas ideias que eles podem ter aí para poder fazer o melhor negócio para os dois lados, né? Certo? Então é isso. Diz aí se você tem alguma história, se já fez isso, se não fez, está com dificuldade de vender, se você quis comprar, a pessoa não quis fazer. Deixa sua história aí nos comentários, vamos discutir sobre isso daí. E continua assistindo aí o nosso canal. Até o próximo vídeo.